Olá, amigos! Bom, galera, tô fazendo esse vídeo aqui para ensinar vocês como upar corretamente, tá? Porque tem muita gente que vai upar e faz errado. Por exemplo, quando você for upar uma arma, tá? Você quer upar só uma arma, você leve só ela, tá? Você pega e tira as outras, tá? Desequipar. Por exemplo, a Dread, que tá nível 0. Tire até a arma do sentinela para não correr o risco dele também matar, tá bom? Porque a afinidade que você ganha ao matar o inimigo é o seguinte: quando você mata, 50% vai para a arma matadora, se você estiver matando com a arma, e os outros 50 vão para o warframe. Porém, se você matar só com seu warframe, a afinidade vai só pro warframe, então tu não vai upar a sua arma se você estiver matando com seu warframe, tá? Você tem que matar com a arma, tá bom? Também tem a afinidade que você ganha por os seus companheiros. Quando seus companheiros matam, a mesma afinidade que ele ganha também vai para você. Porém, 25% vai pro seu warframe e 75% vai para suas armas. Se tu tiver 3 armas equipadas, tá? Vai dar 25% para cada uma. Agora, se tu tiver 2 armas, vai dar 37,5%. E se tu tiver só uma arma só, que foi o que eu fiz agora, você vai ganhar os 75% cheio aqui, tá? Por isso que quando você upar, leve só uma arma, tá bom? E tente matar só com ela. É difícil, é, mas como você vai estar em equipe também, busque, né, jogar em equipe, tá bom? Por exemplo, aqui não é bom ir sozinho lá, eu vou com 2 ou mais gente, quanto mais gente melhor, e eu vou ter que estar a 50 metros próximos a ele para ganhar a afinidade, tá bom? Então, se eu vou upar, mata com, se eu vou upar a arma, mato com a arma, se eu quero upar o warframe, mato com o warframe. Beleza? Então é isso aí, galera. Um vídeo muito rápido para explicar na real aí o que vocês devem fazer para upar. E a fase que vocês vão é essa aqui que todo mundo sabe, né? Hidron em Sedna, tá? Esta é a fase. Beleza? Então é isso aí. Eu fico por aqui e até a próxima.